Cuidado de nada. Suja? Ele não disse cuidado de nada. Pode fazer força, Yasmin. Só a outra vida do meu, tá? Não, depois você vem cá que vai treinar. Tá malandra, né? Ah, não. Não vira de costas, Gabriel. Vai de certeza. Vai entrar já na próxima. Dá uma agulhinha, dá uma agulhinha. Dá vontade de anunciar. Cremosinho. Cadê o quê? Tempo! Vai ser